Sagrado. Apresentação, Eric Von Draxler. Bem, senhoras e senhores, moças terrapazes, meninos e meninas, e a sua mãe bloqueando a Rota 12. Está começando a edição Alta Completa do melhor programa esportivo da Jovem Rádios do Brasil. Bandeirada. Que legal! Que você pode continuar acompanhando aqui nas suas redes sociais, que eu vou abrir aqui na minha colinha. Por quê? Porque eu esqueci, né? Já quero. Porque nós temos, claro, as nossas redes sociais que mandaram na outra colinha aqui, que são muitas colinhas aqui. Vamos lá! Nosso Facebook, facebook.com/bandeirada. O nosso Twitter, o @PGMBandeirada. Nosso Instagram, @ProgramaBandeirada. O nosso Twitch, o site roxinho. Esse que você está vendo aí, a live, talvez, não sei, não importa. twitch.tv/bandeirada. Nosso canal no Vocetubo tem também. youtube.com/bandeirada. E também, pessoal que acompanha no seu... Você pode também acompanhar no seu agregador de conteúdo favorito, né? Ou também conhecido como RSS, que eu não faço a menor ideia do que significa. Mas eu sei que significa... Mas eu sei que o nosso endereço do RSS é is.gd/RSSBandeirada. Você pode também ouvir o nosso programa nas plataformas musicais, também conhecidas como Spotify, Deezer, Apple Music, Google Podcast, Cashbox e Amazon Music. Você procura o programa Bandeirada e seja feliz. Você também acompanha o programa Bandeirada, claro, na Rádio Show do Esporte e na Rádio Sportsnet. Também é possível acompanhar também pelo site oficial de cada uma dessas emissoras, né? Ou então pelo celular também dessas emissoras, usando o aplicativo Rádiosnet, que você pode baixar tanto no seu Android, você que utiliza o Android, ou você que usa aquela coisa chamada iPhone, que custa caro pra caramba, né? Você pode pegar um desses também, né? E tudo bem que você vai morrer 3 vezes mais que você comprar seu Android, tá? Mas não importa. O que importa é que eu já comecei no modo Guerra de Vermelho, mas vamos começar o programa Bandeirada, com a participação sempre desta pessoa. Esta pessoa aqui que está, pra quem tá vendo no Twitch, aqui logo aqui acima, dentro do quadradinho menorzinho, porque, enfim, isso não importa. O que importa é que estamos aqui com ele, com a voz da torcida verde e amarela, Rodrigo Vilela. Uma boa noite para você e vamos começar este programa. É verdade, eu preciso mudar meu slogan para falar alguma coisa verde e amarela. É caminho do mal hoje em dia. Salve Eric, salve ouvintes. Carta aberta a Stephen Merchant. Prepare o estoque de pó de amnésia para muita gente. Olha, no meu caso, pode ser também pode só para dormir. Quase, hein? Já atingiu o que eu queria. Eu tenho certeza, quem ouvir agora vai pra que raio, quem é Stephen Merchant? Lá vem. Chamada inicial é isso, queridos ouvintes. É você deixar todo mundo com a pulga atrás das orelhas. Não, eu já tava com a pulga atrás da orelha ontem. Que piada horrível! Carlos Martins! A pessoa que não tem dinheiro para comprar um microfone. Boa noite. Boa noite, Eric. Boa noite, Rodrigo. A todos que nos ouvem. E teve prova e não foi para Jacu. Atenção, ouvinte. Eu vou passar o que eu ouvi aqui. Teve prova e não foi para Jacu. Isso é tudo que eu ouvi. É. Por isso que eu falo, pessoas que têm... Quem puder patrocinar o programa aqui, manda um microfonezinho pro Carlos, um kit multimídia pra ele. Pode ser aquela bosta que tinha na Metron lá, que o pessoal que tem 40 anos de idade que nem a gente, sabe do que eu tô falando? Manda um daqueles pra gente, sabe, pro Carlos poder participar do programa. Sai muito melhor que esse chorume que ele tá usando aqui agora. E a gente não escuta, né? E o meu propósito hoje vai ser fazer essa pessoa aqui em cima aqui morrer do coração, né? Se é que ainda resta algum, né? É a pessoa que torce pro Corinthians, pelo amor de Deus, tá ferrado da tua vida, né? Vamos começar o programa, né? Pra quem não viu a live do Twitch, eu dei uma volta aqui completa aqui na cadeira, né? Porque é o episódio 360, né? Quem não viu, cria uma conta lá e assiste. Exatamente. Cria e segue lá a gente, beleza?
Hashtag doe o microfone para o Carlos Martins. Vamos começar o programa de hoje. O rapaz aí das vinhetas aí. Com gentileza, vamos começar o programa. Você já sabe qual que é a vinheta, então dá o play aí com preguiça. Fórmula 1. Qual o grande prêmio do Azerbaijão? Eu não sei para que diabos eu estou falando do grande prêmio do Azerbaijão. Até hoje eu não entendi para quê. Mas tem corrida lá. E a corrida não foi ruim. Aliás, foi louca. Foi meio louca, né? Então, vou só pela zoeira. Ô Carlos, vamos começar aqui. Vamos começar os trabalhos com o grande prêmio do Azerbaijão. Hoje, de preferência. Ah, não, se for começar o trabalho. Ah, tá, vamos lá. Cara, se for começar o trabalho, se você quiser falar alguma coisa, tá, vamos começar então. Foi uma prova insana do começo ao fim. Tanto no começo quanto pro final do pelotão. Teve gente que acabou sofrendo com apostas meio loucas, fazendo all-in, tipo Lance Stroll da vida e Max Verstappen, principalmente. Como eu falei, aquela coisa de teve coisa insana lá atrás, mas ele vinha aprontando das suas no fim da corrida também, que quase ninguém viu. Por um acaso, as Mercedes atravessaram a fronteira do Azerbaijão. Os vi. E faltou Vossa Senhoria fazendo aquela pose e com um sombreiro ontem comemorando a vitória de Checo Pérez. Não, eu já vi pessoal botando musiquinha do Chaves, né, também pra celebrar. Pessoal botando musiquinha do Chaves pra celebrar a vitória do Sérgio Pérez, né? Que aliás foi talvez um dos pódios mais improváveis desse ano, né? Rodrigo também. Que, tipo, em sã consciência, quem imaginaria Sérgio Pérez, Sebastian Vettel? Olha só, nós temos a Red Bull, ok. Mas no caso é a segunda Red Bull. Nós temos uma Red Bull, uma Aston Martin e uma AlphaTauri fazendo pódio. Alguém imaginava isso? Acho que... Nem eu apostaria nisso. Nem eu. Cara, os três juntos na mesma prova, eu acho que só maluco mesmo, o cara deve ter botado todos os nomes dentro de um saco mexido e tirou, tipo os dadaístas faziam pra fazer os poemas. Ele tirou, Sérgio Pérez primeiro, Vettel em segundo, Gasly em terceiro. Ah, joga aí. O cara desse, se ele apostou, fez um bolão na bolsa de aposta com esses três, tá fazendo a festa. Porque assim, o Pérez pediu 5 provas pra se adaptar ao carro e disse que na sexta prova ele ia voltar a andar bem. Andou. Ah, se ele ia vencer ou não em circunstâncias normais. Porque eu tô vendo muita gente criticando o Stroll e passando pano pro Verstappen. Pera aí, gente. É uma clara prova de parcialidade de vocês. Para com isso. Até porque foi o mesmo problema. O Stroll fez uma prova excepcional. Não, e o problema da batida foi igual para os dois. Um furo no pneu, um estouro no pneu, que fez o cara perder o controle na reta mais rápida, numa das mais rápidas, talvez, no circo inteiro da Fórmula 1. Mas tem muita... Por isso que a gente postou... Só não é mais rápido, porque liberam quase no final do DRS. Sim, e a sacanagem que eu... Lógico, né? Vocês sabem que eu adoro dar aqueles tain, aquelas provocadas, né? É lógico que eu usei o perfil do Bandeirada para colocar que estávamos de olho em quem tava falando mal do Stroll. Depois que viu que o problema era o pneu, ficou bem... Sabe aquele grilo, aquela coisa tipo... tipo isso. Pois é, né? Adorei. Tá todo mundo quietinho, Não foi, pô, desculpa aí, Stroll. Aqui pra vocês. Pô, Mel. Ele é piloto pagante. Eu repito o que eu já disse uma vez. O Barrichello entrou na Fórmula 1 sendo piloto pagante. O Alonso entrou na Fórmula 1 sendo piloto pagante. O Schumacher entrou na Fórmula 1 sendo piloto pagante. O Button entrou sendo piloto pagante.
E todos eles depois foram campeões ouvintes da Fórmula 1. Então... Ah, ops. Não, Guilherme, o Maldonado eu coloquei como vencedor de... Sim. Então você tem. O próprio Pérez entrou na Fórmula 1 com dinheiro. Durante muito tempo o Pérez foi... Ah, só tem vaga na Fórmula 1 por causa do dinheiro. Pode até ser que ele esteja na Red Bull só por causa do dinheiro. Não vai falar que é por causa disso? Não, tá, você tá ligado que você acabou de falar bobagem, porque na Red Bull ninguém entra por causa de dinheiro. Na Red Bull, tenho... não nem dinheiro. Ah, mas eu tenho certeza que a graninha dá teu céu. Na... Ah, o dinheiro. Não, mas assim, porque. Pô, vamos combinar, Rodrigo. A Red Bull, que todos nós sabemos, é uma das duas empresas no mundo que detém quase tudo no esporte motor, né? É, tipo assim, a Red Bull tem tudo no esporte motor. A outra empresa que tem é a Penske, né? Então, assim... cara, o dinheiro não é problema pra Red Bull. Já sabe disso. Os caras vão desenvolver o motor da Honda. A gente achava que dinheiro não era o problema da Haas também. Não, mas... Fórmula 1... As coisas nunca parecem ser como são. Agora, sabe uma coisa que eu achei legal disso tudo? Foi a cara do Verstappen. Saiu furioso depois que bateu, faltando 4 voltas. Chutou pneu. Disse que não queria mais falar com ninguém. Mandava. Enfim. Fulo da vida. A mudança de humor repentina e quase instantânea quando o Hamilton passou reto na primeira curva, segundo o próprio Hamilton, por problemas dele, erro dele, que configurou errado o freio e passou reto na primeira curva. Tipo em 2007, quando... Quase isso, é... Tipo em 2007, pra quem não tá lembrando o pessoal que tá boiando aqui, em 2007, o senhor Luizinho, ele alegou que... deu pra ver na borda. Ele, sem querer, ele botou o carro em neutro. Também conhecido como ponto morto. E aí, num ponto principal da corrida, logo na largada. Aí, o resto só não conhece. Não, não foi. Foi na segunda volta. Assim, na primeira volta. Foi na desse lado. Segunda volta. Sei lá. Na primeira volta foi quando ele passou reto na Shinkane. Na descida do lago, ele foi lá pra área de escape. Foi bem no comecinho da corrida. Foi. O que acontece? O rapaz se ferrou. Mas que bom, né? Que bom que ele passou reto. Anima o campeonato. O Pérez venceu, sobe pra terceiro. Inverte uma situação que deixa a Mercedes muito prostituta da vida, que é ter um segundo piloto brigando, coisa que o Bottas não faz há muito tempo, né? Que ele tá conseguindo ser sexto colocado no campeonato. Posso passar uma estatística muito importante? Pode. A Mercedes conseguiu na corrida agora uma coisa que ela não, pela segunda vez na história. Segunda vez na história que a Mercedes não. Que a Mercedes completa. Os dois carros completam a corrida fora dos pontos. A segunda vez, a primeira vez, eu tava vendo a verificação aqui nos Alvarados, eu quase botei o Grande Prêmio da Indy de 2012, só que no caso, o Schumacher, ele abandona a corrida, mas ele conta como completa a corrida porque ele fez mais de 90% de distância, mas receber a bandeirada, né, melhor para as corridas do Rádio Brasil desde 2013, aconteceu em 2012, no Grande Prêmio dos Estados Unidos. O Schumacher em 16º e o Rosberg em 13º. Desde então, a Mercedes, sempre que os dois carros terminaram a corrida, pelo menos um deles estava nos pontos. Dupla, assim, a última corrida que a Mercedes tinha zerado foi o Grande Prêmio da Áustria de 2018, que os dois pilotos abandonaram, mas os dois pilotos terminarem a corrida e sem pontuar, Austin em 2012. A última, inclusive da última temporada do Schumacher, quer dizer, na era V8 ainda.
Na era tempo, P8 hein? Ainda. Aliás, foi a estreia de Austin aquele ano. Isso. 2012, foi a primeira prova em Austin. Exatamente. O que mostra que foi uma corrida. Mas não foi uma corrida gloriosa. A corrida foi bem chata. Durante certo ponto. Ela virou uma miscelânea nas quatro últimas. Nas três últimas voltas. Também por um critério. Na minha opinião, critério errado da FIA. Deu bandeira vermelha na batida do Verstappen, por que não na do Stroll? Só pra criar emoção artificial? Na verdade, vamos lá. Eu tenho uma teoria. Carlos pode puxar também se for o caso. Pô, podia puxar, se é pra criar emoção na corrida, cria o overtime. É, mas é. Tá, que aí os carros vão ficar sem combustível. Viram porque eu sou a favor do reabastecimento? É assim, porque logicamente a gente não queria. Aconteceu em Mônaco, eu tive em Mônaco também, uma corrida, um lance desse. Inclusive, aí o pessoal. Eles podiam ter encerrado a corrida, porque pelo regulamento, pode, com mais de 75% da distância, pode encerrar valendo a pontuação integral. Poderia ter encerrado? Podia, mas aí os caras pensaram, não, vamos fazer um showzinho, né? Mas enfim, Carlos. Tá, mas aí que tá. Se fizesse dessa forma, Luizinho teria terminado em segundo. E o campeonato teria uma outra ótica hoje. Cara, é assim, vamos lá. O que eu acho? Agora, só pela zoeira, eu acho o seguinte, eu acho. Porque pensa comigo, o Hamilton, ele tá. Ele agora tá. O campeonato agora tá 105 a 101 a favor do Max, né? Se o Hamilton tivesse segurado Isso. Se ele tivesse segurado as pontinhas, vou largar em segundo, vou segurar a segunda posição. Vou segurar a segunda posição. Vou deixar ele abrir uma distânciazinha. Pra quê? Ele ganha. Eu chego em segundo. Então, a distância boa, eu vou tochar o pé na última volta. Pra quê? Pra ganhar mais um pontinho. Volta mais rápido. Aí eu saio com quantos pontos você quer. Você, Carlos Martins, quer de exatas? Ele tando com 15. Menos 4, ele marca 19 pontos, vai pra quanto à frente? 15. 15 pontos, muito obrigado. Eu escutei vozes femininas no fundo. Foi a tua filha que fez essa conta, não foi você. Sim. 15. Não, não. Não, fui eu. 15, mas. É isso mesmo, 15. Então o que acontece? O cara foi querer. O cara teve a chance de sair líder do campeonato, muito líder do campeonato, e botar a Mercedes numa posição ótima para chegar e liderar o campeonato também. Que o campeonato de construtores, né, tem esse negócio. Já que o Valtteri não está ajudando, né, ele poderia salvar 19 pontos importantíssimos para a Mercedes. Mas não, eu não quero ser igual a Dalton, eu quero ganhar a corrida, aí eu vou partir com tudo pra cima do mexicano ali. Aí acontece, eu apertei o botão errado e tomei o breuco, aí eu perdi a corrida e fiquei em último, atrás do soviético lá. Cara, né? Só uma coisa, ele virou já figurinha GIF, sensacional. O que? O Hamilton. Já virou figurinha meme. Sensacional. Aí acontece, nessa brincadeira, nós saímos da sexta do Mundial de Fórmula 44 com a seguinte posição. O Max e o Hamilton seguem na pontuação que estava, 105 a 101, ninguém pontuou, todos os dois ferraram. Sérgio Pérez aparece em terceiro com 69. Lando Norris aparece em quarto com 66, Charles Leclerc com 52, e aí eu quero falar até o sexto, porque Valtteri Bottas, na sexta posição com 47 pontos, e na corrida, olha isto, na corrida ele tava, eu não tô sacanagem, ele me tava atrás, na frente apenas dos carros da Haas da Williams. Sem contar com a pataquara do 44, podia. Eric, antes da gente ir pra Fórmula 2, vale citar que dizem, reza a lenda, que se o Russell fizesse a ultrapassagem, tinha um adesivo, ia puxar uma cordinha atrás do aerofólio da Williams e ia aparecer. Passa no RH. Né? E, aliás, rapidamente, antes de puxar pra Fórmula 2, que é o mesmo bloco ainda, praticamente. Vamos lá, saiu aqui uma notícia agora mais uma mudança no calendário por conta da Covid-19. O Grande Prêmio de Singapura, que
que tava marcado para acontecer no dia 3 de outubro foi cancelado, não foi adiado, foi cancelado, né? É, rola uma possibilidade, é isso, agora aí são coisas tipo certo, de que a corrida, a etapa que seria no lugar da, que seria de Rio de Singapura, vai para Turquia. Nada oficial ainda, mas é uma possibilidade. Turquia, né? Ou China, se as coisas melhorarem lá. Uhum. Ou uma rodada dupla em Austin. Se fizer a rodada dupla em Austin, pode mexer com o campeonato inteirinho. Outra possibilidade, Eric, falando de Singapura, por quê? Porque Singapura cancelou por causa da restrição dos voos. Quem está com esse mesmo problema? Austrália. Ouvi fontes extraoficiais, ou seja, a Rádio Peão, que a etapa na Austrália vai ser mantida e aí quem roda é México e Brasil. Para quê? Para dar tempo dos pilotos irem para a Austrália, ficarem a quarentena e fazer rodada dupla por lá. Ou lá ou no Bahrein. Existe a possibilidade também de uma rodada dupla no Bahrein para colocar os... para absorver essa etapa talvez perdida entre Brasil e México. O Japão vai esperar o fim das Olimpíadas para um relatório do Comitê Olímpico Internacional para saber se cancela ou não. Ainda existe a chance de não termos prova no Japão, Eric. Lembrando que, óbvio, mas cabe mencionar, as Olimpíadas serão realizadas em público, né? Não, terá público, só o japonês. Não, entendi. Não vai ter público de fora. Entendi, ok. Essa vai ser a capacidade reduzida a 20%, mas só de japoneses. Ok, essa parte não estava ciente. Então vamos, então rapidamente, muito rapidamente mesmo, que a gente a variar, já estamos, né? Estourados no tempo. A Fórmula 2 teve as três etapas da Fórmula 2. Dança. Monopostos. Ok, produção. Produção, eu não sei de nada. Eu tô só apresentando. Hoje eu tô só apresentando. Vocês têm sido essa bagaça aí. Fórmula 2 teve as etapas em Baku, né? A primeira corrida. Foram as três corridas. Eu não entendi porque foram três, mas ok. A primeira corrida, vencida por Robert Schwartzman, seguido por Dan Chipton e Guan Yu Zhou, né? O Drugovich na 14ª posição, o Samaya na 17ª, os 10 foram... Lembrando que o Petekov não correu a prova, a gente postou isso nas redes sociais, porque não conseguiu o apoio financeiro para a equipe, como estava prometido, que ia tentar, não conseguiu, é uma pena, um piloto de nível... Pois é, né? Mas, enfim, né? BR é isso. A segunda corrida, vitória de Yuri Vips, seguido por David Beckman e Jehan Daruvala. O Drugovic conseguiu salvar o pontinho na 10ª posição. O Samaya, para variar, zerado na 14ª posição. O Yuri Vips também venceu a terceira corrida, seguido por Oscar Piastri na 2ª posição e Robert Schwartzman na 3ª posição. O Drugovic ali junto, em 4º. E o Samaya na posição 18. Só para esse número que eu gosto. Classificação do campeonato. É isso mesmo que eu tô vendo, professor. É isso mesmo. Guanyu Zhou, com 78 pontos, lidera o campeonato. Oscar Piastri com 73 pontos. Robert Schwartzman com 66. Drugovic aparece com 41 pontos. 41 pontos na 9ª posição. E Guilherme Samaya, 21º, com 0 pontos. A próxima etapa da Fórmula 2 em Silverstone, dias 16 e 17. A categoria que vai correr na próxima etapa de Paul Ricard da Fórmula 1, que vai fazer a preliminar da Fórmula 1 de Paul Ricard no dia 20, que eu não mencionei, porque eu sou um animal, vai ser a Fórmula 3, né? Que eu não sei mais o que eu falo. Alguém quer falar alguma coisa rapidamente, muito rapidamente? O Rodrigo não quer falar nada, o Carlos não quer falar, né? Que eu só acho engraçado um piloto da Estônia vencer corrida e subir no pódio tocar o hino da Finlândia. Em tempo, pra quem não entendeu, a melodia do hino da Estônia é igualzinho o hino da Finlândia. Idêntico, ótimo. É a mesma melodia.
Plágio, a gente vê por aqui. Vem cá. Pergunta pra 2022. Na 2022 não, mas talvez 2023. Vamos lá então. Então, assim, então fechamos por enquanto a categoria dos monopostos. Eu não sei se vai dar tempo de falar de 24 horas agora ou vamos para o próximo bloco. Dá tempo? Não? Não é 24 horas agora, cidadão. Não? Não. Turismo. É porque eu vi aqui, eu meio que boiei aqui agora, tá? Eu vi o FIA WTCR aqui, eu vi Nautilus, pensei que fosse 24 horas de novo. Pensei, não estudei aqui rapidamente, eu caguei aqui no programa, não tem problema. Tem problema, o que importa é que teve eu não entendo, mas tem que bota uma corrida de 3 voltas? São 3 voltas? Porque é sensacional. Mas 3 voltas! Porque é um espetáculo! Mas você tem outra definição para uma corrida num circuito de 25 quilômetros? São 3 voltas, são as 3 voltas mais insanas e mais sensacionais, porque os caras não estão nem aí se é em Nordschleife. Eles jogam o carro para cima mesmo, eles vão fazer ultrapassagem, eles correm mais na grama no Inferno Verde do que dentro da pista, e tivemos 2 corridas espetaculares. Mostrando que o circuito é chato para Fórmula 1. Não para as outras categorias. E também para os lucrinaldos que fazem track day lá também, né? Ah, mas esses aí... Sabe quem que faz muito track day lá em Nürburgring, Eric? Ah. O Helmut Wink, nosso colega de GP3. Ah, o Helmut é louco. O Wink é louco. Ele é doidão. E o filho é pior ainda. O Ian. Ah, o Ian é outro. É, lá, então. Corrida em Nordschleife, a primeira corrida ainda com pista úmida, porque choveu muito de sexta para sábado. Só para dizer que a regra mudou, tá? Tem o treino classificatório, mas ele só vale para a segunda corrida. A primeira corrida inverte os 10 primeiros. O Thiago Monteiro largou em quarto, esperou a turma da Lincoln Co. errar fritada. Erra curva, pé no freio, uma escapadinha aqui, toques ali, teve um monte de toque. E o Monteiro assumiu a liderança, controlou bem depois a pressão do Ivan Miller, venceu. Vitória para o português, vitória da Honda. Ivan Miller em segundo, Santiago Rutti em terceiro. Na segunda corrida, aí não teve jeito. Giancarlo Vernai tomou a primeira posição do Girolami na primeira curva. Antes do primeiro S, ele já estava na liderança. E lá o campeão de 2017, o último campeão do TCR Series Mundial, começou vencendo, tá de casa nova, né? Ele que já correu por Volkswagen, ele já correu por Audi, ele já correu ano passado pela Alfa Romeo, e agora ele tá correndo pela Hyundai. Ou seja, tá afiado para buscar o bicampeonato. Ele que vai correr também na categoria elétrica no Pure TCR. Tivemos a estreia em tempo integral de uma pilota, a Jessica Backman, sueca, que corre com seu irmão, o Andreas Backman, com carros Hyundai. E ela conseguiu uma 21ª e uma 14ª posição, já salvou 2 pontinhos no campeonato. Esplêndida estreia. Sim. E só respondendo a pergunta aqui, cara, o Carlos Fonseca também assim, na categoria Santiago Rú. Aí eu falei por cima do Carlos, repete, por favor. Outro que se encontrou e achou um caminho da felicidade alternativo, Santiago Rúcia. Uruguaio Santiago Rúcia estava perdido, sem saber o que fazer da vida, jogado na Pro 2000, o que que eu faço? Tava naquela Indy Lights medíocre com 7 carros no grid, cansei da vida, se mandou pro WTCR, se mandou pra equipe Cian, né, que tem os carros Lincoln Co, e tá muito bem. O Ian Erlacher, que é o companheiro de equipe dele, que é o atual campeão, já disse que o moleque é um futuro campeão em potencial. A ver. Vamos lá então só para concluir aqui então, classificação do campeonato, tem que falar. O Giancarlo Vernai está com 39 pontos,
É impressão minha ou eles estão empatados ou são dois pilotos dividindo um carro? Não, empatados. É só um só pro carro. Empatados, beleza. Então nós temos Jean Calvin, né, com 39 pontos. Thiago Monteiro e Nestor Giolami, 33. Diga 33. Ivan Miller, Santiago Rutti, empatados também com 29 pontos. A Jéssica Bachmann aparece na 17ª posição com 2 pontos no campeonato. Mas por que você está destacando a menina? Porque a gente destaca as mulheres aqui no bandeirada. Não é correndo, a gente joga o holofote para cima dela. Entendeu? É assim que funciona. A próxima etapa em Estoril, dias 26 e 27 de junho. Estoril, que está estreando no campeonato, reestreando no campeonato, está substituindo a etapa de Vila Real. Foi uma alternativa da Eurosports Events para não perder a etapa portuguesa. Joga num circuito. O contrato com Vila Real já está garantido até 2025. Se acontecer em 2022, tem que adiar, ele vai para 2026. Enfim, está garantido. Teremos 5 corridas prontas no Vila Real. E Estoril retorna ao calendário onde teve pela última vez em 2008. Vai ter festa portuguesa no WTCR, Eric. Isso aí, vai ter festa portuguesa no WTCR e vai ter também festa do Eric indo ali no cantinho para beber uma água, porque tá na hora de interlalo, né? Então, é isso. Vamos dar uma pequena pausa para dar uma respirada. Daqui a pouco a gente volta.